esposa maravilhosa, Andréia, tá chegando aqui. Vai pedir casamento, Andréia? Eu vou me ajoelhar pra ela. Vai se ajoelhar pra ela, pra casar oficialmente. É homem, é homem, é homem, cavadores. Olha a aliança. Pode fazer o pedido. Alô, eu te amo. Eu já passei por muitas coisas, mas você falou da minha vida. Eu te amo muito, te amo demais. Quer casar comigo? Sim! Oh, coisa linda, hein? Depois pode botar a aliança. Você é o amor da minha vida. Tudo que nós passamos, gente, vocês não sabem, mas ele é o homem da minha vida. Eu te amo. Quer casar comigo? Quero sim. Te amo demais, amor da minha vida. Eu tenho tanto pra te falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor. Chupando a língua, você vai.